Fala, rapaziada. Bora, né? Bom dia, um abraço. Bocão de FM 00 iniciando mais um videozinho pro canal. Rapaziada, hoje chegamos aqui no Brabo, onde as coisas acontecem, em Curitiba. Aqui a galera do fundo alto, galera dos baú aí, que puxa Sider, puxa container, puxa Mercado Livre, com galera Molas e MS. Bota o fundo pra subir mesmo. Olha isso aqui. Seja bem-vindo a mais um vídeo, então. A paz do céu abençoe cada um que tá assistindo aí. Já chega dando seu like, curtindo, compartilhando com os amigos. Olha isso aqui. Levantada na bolsa, hein? Tava até negociando a câmera fiz um dia pra trás de bolsa. Perguntei meu parceiro se aguentava realmente o peso. Ele falou, pô, meteu o pau, né? Tanto que a do Pegoraro, por exemplo, ela tá na bolsa. Só o para-chocão, pra vocês terem noção. Que top. Doida, doida, doida. Tá isso aí. Onde as coisas acontecem, então vocês tá ligado que nós estamos aqui para acontecer, né? Caminhão do meu parceiro Souza, da S10 Bordô, né? Bordô que fala, né? É isso mesmo. Vendeu pro Nélio, Nélio. Essa pecuária na ação. Era uma das mais conhecidas do Brasil. Bora, estamos aqui então. Vou ver se eu chego a quinta roda para trás ou o pino para frente da carreta. Eu achei muito perto da gabina. Vou tirar essas asas. Mas eu vou deixar ela em cima da carreta. Se o ganhador quiser com as asas, depois vai com as asas. Eu prefiro sem. E assim, eu queria levantar mais, mas depois a pessoa pra trabalhar, ela se incomoda. Então eu não vou levantar. Isso eu não vou levantar. A pezinha que a gente vai montar, eu e o Gedão, nós vamos botar pra cá o suporte. Lameira de 1,70m. Ô galera, então já vai acompanhando o canal dele lá pra vocês verem o projeto que a gente vai montar junto. Porém, a gente vai deixar o suporte original pra pessoa que ganhar. Depois, quiser abaixar, pode abaixar. E se eu tô com esse bonequinho é porque aconteceu alguma coisa. Ontem o Fabiano que me vendeu aquela carreta do Gustavo, hein? Me sapecou um consórcio e tá querendo vender mais uma carreta. Vamos ver. Bruno Garcia comprou duas. É os guri. Aí, tá aí. Então, tamo aí no Molas IMS em Curitiba. É que perando perto do Cerrado aqui, galera. Às vezes muita gente não sabe que aqui bota pra levantar o fundo, até na bolsa, pezinha. Mas tu quando é tipo serviço de molejo, aí, alinhamento, aí. Perando o Cerrado aqui na... indo pra Mandirituba. A traseira então não vou levantar mais. Pra trabalhar a fileta, pra pessoa não se incomodar. Tem umas 30 molas. Aí vocês verem. Agora eu quero ver se eu abaixo a quinta roda também, o pé da quinta roda. E vamos baixar o bico do cavalo. Coloca a suspensão a os guri. Esse aqui, quem ganha esse caminhão aqui, não tem o que fazer. Galera, queria pedir vocês. Vocês sabem que a gente depende muito dos parceiros aí pra tá montando os projetos pra vocês. Nada nunca é de graça, mas assim, através de divulgação a gente ganha um descontinho. Pra tá montando tudo bom e do melhor, né? Porque imagina só, eu podia pegar esse caminhão aqui, como ele já é baixo, na frente, e não arrumar pra vocês nada. Suspensão A, nem eixo, nem tá. Só porque se fosse pra mim eu ia arrumar, então eu fico botando preço pra tá fazendo pra vocês. E dessa vez meu parceiro aqui do Molas MF fez uma gracinha pra mim aqui pra tá montando esse caminhão pra vocês. Olha lá, ele já é baixo, mas eu quero socar o bicho. Você tá ligado? Então galera, eu queria pedir vocês aí, pra quem tiver Instagram, dê uma forcinha, vai lá no Instagram deles. Vou colocar aqui pra vocês aqui, Molas IMS, pra fortalecer o meu trampo, né? E fortalecer quem me fortalece pra fortalecer vocês. Então a rodinha tem que, o relógio tem que girar. Ele me fortalece, eu fortalecer e vocês fortalecer, entendeu? É isso mesmo? É isso aí. Eu preciso de vocês então. Corre lá, já começa a seguir o Instagram dele e fala que veio através do Bocão. Sem Deus não aconteceria. Tamo junto. Quem ganhar esse caminhão aqui vai lembrar disso. Sem Deus nunca aconteceria. Então é isso aí. Corre lá no Instagram dele, já começa a seguir. Fala que vem através do Bocão. Pra dar credibilidade até pra gente, pelo trampo da gente. É isso aí. Vou montar pra vocês do bom e do melhor. Vocês viram aí, fiz tudo. Som, pneusada. Não tem o que fazer, velho. Eu fico até bobo ficou olhando pra isso aqui, que isso aqui era sonho meu de criança. Aí, vocês viram os pneus todos. Zero, é zero. Zero. Comprei 12 pneus zero pra comprar, colocar na carreta. Podia ter colocado pneu usado, entendeu? Mas eu sou nojento. E é isso aí. Até um. Tem cozinha, tem duas caixas de ferramenta. Carotinha aqui, tem que as carotas de baixo. 50 litros. Não tem o que fazer não. É pegar e botar pocando. Vou ver se também dá tempo nós jogar uma tinta aqui. Se não der conta, não der tempo, jogar no molejo. No Gerdão era pra ter jogado, mas tava chovendo muito esses dias tudo. Tanto que lá no Rio Grande do Sul tá tendo muita enchente. E é isso aí. Depois eu mostro pra vocês esse projeto fazendo e pronto. E é isso aí. Fortalece aí o meu trampo então. Corre lá no Instagram do Molas MS pra fortalecer e bora. Vem comigo. Aí, rapaziadinha, se liga. Vou tirar as asas, eu gosto mais sem asa, porém vou deixar em cima da carreta se o ganhador quiser com a asa. É só ele mandar colocar de volta. Show, vamos colar um adesivo aí da Molas IMS. Nosso parceiro, igual eu falei pra vocês, a gente tem que fortalecer quem fortalece a gente. Ele fez um descontinho aí pra gente tá colocando eixo de ônibus no caminhão pra vocês, suspensão A. Então eu preciso da ajuda de vocês, fortalecer eles. Corre lá no Instagram deles lá, fala que veio através do Bocão, começa a seguir, fortalece aí. Se alguém precisar aí de arrumar um eixo, baixar qualquer caminhão, eles abaixam todo tipo de caminhão aí, ó. Aí vai colocar eixo também, tá colocando suspensão A em Volvo. Iveco, tudo quanto há. Olha os baús do homem, será que é no grau?
fila patinete, a cordinha. Falar que veio através do balcão aí, se você quiser fazer algum serviço, galera, tem desconto, hein? Levantar carreta, qualquer tipo de serviço aí, chama. Vou comer um golpe dela. Você parou de gravar pro seu canal? Parei. Você tem que mostrar os conteúdos aí agora, mexendo aí. É muita pouca coisa pra mostrar. É? Uai, vocês montaram a 20. Ah, velho, pois é, a 20. Mas eu fiz, esse aqui eu tô fazendo, né? Demora demais. Esse aí é o quê? É o Vemo. Ó, moleque. Aí ele vai fazer devagarzinho, onde já botou o tanque, o fecha aí, ficou, esse fecha. Esse fecha aí ficou doido. Eu gostei mais desse aqui do que do da 20. É, porque esse aqui quem fez foi nós, né? Da 20, né? Ah, é, pela porra. É. Então, mais. Aí, galera, ó. O eixo já tá no lugar. Eu só não confio nesse eletricista aqui. Vou tirar a blusa pra eles me lembrarem. Hã? Nossa! Ô, você tá com a mesma camisa de ontem, velho? Não, tô bem, vai, né? Nossa, ô, com a mesma camisa de ontem. É que nós usamos uma roupa semana. Tem qual cor, Ricardo? O cara tá vindo com a mesma camisa de ontem, você não deu uniforme pra ele, não? Sujou, né? Eu dou, mas eles não usam, cara. Não, não proibi, olha aí, com a mesma camisa de ontem. Eu usar esse aqui, só, olha lá, ó. É KL não sei o quê. Tá bom, KLB. É GBN, é GFM. Olha lá. Não, tem que botar uma regra aí. Então, e tem que tomar banho. É, rapaziada, vamos pregar o bichão. CFH aqui também tá colocando eixo, né? É, pai. CFH também tá... É, Robocopzão colocando eixo, galera. Aqui em Curitiba, molas IMS. E através de nós, a gente tem desconto. Kit suspensão A. E o top. Carreta de bolso. Eles levantam tudo. Olha lá pra vocês verem. Carreta de bolsa. Ô Ricardo, já deu um aval aqui pros inscritos do canal. Se vier através de nós aí, você vai dar um descontinho. Com certeza. Fechou? Aqui nós damos um descontinho legal e fazemos. Tô mostrando pro pessoal aqui o levantamento seu nos caminhões de bolsa. Foi eu que levantou do caminhão do Pegorário, galera. E aí bota pra levantar. E aí tá, talvez já surja uma carreta de bolsa pra nós aí. Eu perguntei ele aí se pode voltar pra estralar lá em cima. Tá lá. Ah? E aí? Olha aí. Tem, eu até vi no caminhão do Pegorário, tem dois tipos de bolsa, né? Tem umas que é mais curta, tem umas... Tem as bolsas mais curtas, as bolsas médias e as mais compridas. Essas bom. Daqui são as mais curtas, né? Mais curtas. Essa carreta aqui com ela nivelada, ela ficou com 4,57. De altura? De altura até o chão, é um slider, né? Ela tem 2,95 de altura, de caixote. Mas daí tudo fica conforme o cliente quer fazer, né? É, tipo assim, se às vezes o cliente quisesse colocar ele, porque ele quis economizar com as bolsas que ele já tinha, mas se fosse colocar a bolsa tudo nova, poderia colocar uma bolsa um pouco maior e o suporte menor. Com certeza. Sim. É isso aí, então. Depois eu vou mostrar as carretonas do homem aí pra vocês verem. É. Para-chocão, aí para-choque mais dois. Aqui, a gente levanta tudo aqui, essa base, colocando a placa no meio. Isso. Essa pintura é uma pintura que a gente faz ela organizada, né? Tipo PU. PU. É. O suporte da base também. Então é uma coisinha que é artesanal, é uma coisa que a gente começou para fazer nas nossas carretas e foi indo, agora. Aprimorou agora para os clientes. Agora aprimoramos para os clientes. É isso aí. O baúzão aí é seu? É, galera de São Paulo já descendo em peso aqui pra levantar os caminhões aí, ó. O valor. Essa daqui ela vai ficar no nível de doca, ela vai ficar com 1,40. Então ela toda erguida, o caixote tudo erguido, vai ficar com 4,79. Com o caixote. Alto. Tá alto. Isso aí então. Eu mostro pra vocês ali como é que tá o procedimento. Ó, já mostrei aqui, estamos instalando este de ônibus no FH, bolsa. E aí também, galera, tem o pessoal que gosta de baixar muito o caminhão e coloca quatro bolsas. Se a pessoa quiser, coloca dois na frente e dois atrás. Exatamente. Coloca duas bolsas atrás e duas na frente pra ficar... Pra ele poder erguer mais, né? Erguer mais. Esse daqui é o nosso parceiro Cassiano também, que a gente tá trocando eixo. Ele já tinha colocado as bolsas pra nós, mas não quis trocar o eixo. Agora ele decidiu pegar... É porque é viciante, depois que o cara mexe o tiquinho.
sempre quer baixar mais. Quer perder a cabeça, quer mostrar isso aqui no chão. Exatamente. Esse daqui põe tudo baixo, vai ficar um dedo, é dois dedos no chão. É isso aí, é. Do jeito que nós gostamos. E aqui nós vamos botar pra encostar, ó. É os guri. É isso aí, galera. Vamos transformar e depois eu mostro pra vocês.